Olá, meus amores, tudo bem com vocês? No vídeo de hoje trago o passo a passo dessa make super estilosa. Então, se você deseja aprender a fazer uma maquiagem com batom roxo, é só continuar assistindo o vídeo. Já estou com a pele pronta, usei a técnica de contorno e iluminação para o rosto e essa make deixa a gente com cara de rica. Então, começa aplicando a sombra branca em toda a pálpebra e abaixo da sobrancelha também para dar uma iluminada e levantar o olhar. E com essa sombra fica mais fácil para esfumar as outras sombras. Para fazer essa make, gente, eu estou usando o kit de sombra 24 cores da Ruby Rose. Aplico essa sombra marrom cintilante em todo o côncavo, esfumando bastante até tirar toda a marcação e ficar bem uniforme. Agora eu venho com esse tom de dourado, passando por toda a pálpebra. Essa paleta não ganha nota 10 quando o assunto é pigmentação, mas ainda assim ela deixa um efeito muito legal e as cores dessa paletinha, gente, são maravilhosas. E para deixar o côncavo mais marcado, eu venho com esse tom de marrom aí, um pouquinho mais escuro que o primeiro, fazendo o mesmo processo, esfumando bastante. É nessa hora que a gente tem que ter um pouco de paciência, mas o resultado depois fica incrível. Agora vou aplicar a sombra preta no cantinho externo da pálpebra e vou levando um pouco ali na linha do côncavo e dando uma esfumada. E levo também, gente, essa sombra como se fosse um delineador ali no cantinho externo que você leva em direção ao final da sobrancelha, tá? Esse desenho deixa o olho meio puxadinho, fica um charme. Agora eu venho com aquela sombra dourada novamente, passando aí na pálpebra. Eu só não vou passar, gente, no cantinho externo aí da pálpebra, que foi onde eu coloquei a sombra preta, tá? Perdi um pouco do iluminador aí, mas não tem problema porque isso acontece, né, gente? Com o iluminador da Darius, eu aplico aí no cantinho do olho para dar um charme a mais na maquiagem e o efeito fica lindo. Vou usar o delineador da Avon. Vou fazer a aplicação dele normal até o finalzinho ali do olho, porque depois eu vou esfumar esse delineado, tá? O finalzinho dele, para ele se misturar ali com a sombra mais escura. Com um pincel bem fininho, gente, eu venho aplicando uma sombra preta em cima desse delineado para ele ficar mais escuro, porque eu gosto dele bem pigmentado mesmo. E com esse pincel mais fofinho, agora eu venho esfumando o finalzinho do delineado, tá? Para ficar uniforme aí, esse preto da sombra e o preto do delineado, para ficar uma cor só. Agora
agora, gente, é como se fosse um processo de construção. Se eu achar que precisa mais do marrom escuro para dar uma esfumada e deixar mais uniforme, aí eu vou colocando. Vocês estão vendo que eu estou usando novamente aquele marrom mais escuro, porque para deixar ele mais uniforme, porque o preto, ele geralmente ele é muito ruim de esfumar. Então eu sempre venho com marrom em cima para dar um efeito mais natural. E assim eu vou aplicando todas as sombras até eu achar que o degradê ficou bem natural e bem bonito. Bom, na parte inferior dos olhos, eu venho com a sombra marrom clara, aplicando abaixo dos cílios. E logo em seguida, aplico a sombra marrom escura. Vou fazer a aplicação desse lápis de olho aí preto, que é da Ruby Rose, na linha d'água. Faço a aplicação da sombra preta abaixo dos cílios e vou esfumando. Com o lápis corretivo da Jasmine, eu vou fazer o desenho do olho. No cantinho externo, eu vou seguindo uma reta como se eu fosse em direção ao final da sobrancelha. E depois é só espalhar esse corretivo. Agora retiro toda a sujeirinha que as sombras geralmente deixam e em seguida eu faço a aplicação do pó compacto, tá? O pó que eu tô usando é o da Jasmine. Bom, para deixar aqueles cílios lindos, parecendo cílios de boneca, eu vou utilizar duas máscaras, tá? A primeira é essa da Maybelline, que é maravilhosa. E eu vou passar, gente, várias camadas, tá? E logo em seguida, eu venho com a máscara da Louis Ancy 2 em 1, que também é muito boa. Eu não sei vocês, mas eu não sou muito fã de cílios postiços, tá? Então, eu me jogo nas máscaras e o efeito fica muito bom. Chegou a hora do personagem principal da maquiagem. Esse batom da Mary Kay, gente, ele não é mate, ele é matíssimo. Maravilhoso. Essa é a cor Orquídea Alegro. Bom, não sei se a pronúncia está correta. Se não estiver, me perdoem, tá? Ele é um mate muito poderoso, tá? E não deixa a boca seca e... Sabe com aquela sensação que a boca tá ressecada? Ele é super cremoso, eu super indico. Então é isso, meus amores. Esse é o resultado final da make. Espero muito que vocês tenham gostado. Se você gostou desse vídeo, não esquece de deixar o seu like, se inscreva no canal. E é isso aí. Um beijo enorme e até o próximo vídeo.